الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد respeitados irmãos, para o nosso tema hoje vamos buscar um hadith narrado por Jabir ibn Abdullah, um dos companheiros do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E este hadith que vamos aqui citar está registado no livro de Imam ibn Majah. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu diz o seguinte: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سجير دي الله صلى الله عليه وسلم ديس من بنى لله مسجدا كمفحص قطات أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. وحديث كورت مجو سيغنيفيكادو اي جراندي. Man bana lillahi masjidan. Aquele que construir para Allah uma mesquita, um local onde os muçulmanos vão fazer o salat, masjid, kamafhas qatatin ou asghar. Al-mafhas significa ninho. Um ninho onde o pássaro põe os seus ovos. Então isso chama-se mafhas. Qatwat é um tipo de ave muito parecido com rola. Não esta rola das zonas urbanas, mas aquela rola do mato, porque difere em termos de tamanho, até em termos de forma. Aquela rola selvagem tem o tamanho de um pombo e depois tem uma espécie de fita preta aqui no pescoço. O que é diferente da rola das zonas urbanas é menor em termos de tamanho, é mais castanho do que aquela rola selvagem. Então, esta ave, Qatwat, parece-se muito com aquela rola de um ninho de Qatwat. Estimados irmãos, antes de irmos aqui para esta parte final do hadith, eu quero voltar para a questão de Qatwat. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, nesta passagem, ou neste hadith, ele compara a mesquita com o ninho desta ave. Qual é o denominador comum que existe entre a construção da mesquita e o ninho desta ave chamada Qatwat? Esta ave chamada Qatwat difere de qualquer outro tipo de ave, porque os pássaros normalmente fazem os seus ninhos nas árvores, mas até aqueles pássaros que nós chamamos de andorinha, que fazem ninhos com argila, fazem nas casas. Uma espécie, uma coisa assim, para ele poder se posicionar. Qatwat já é diferente. Qatwat faz o seu ninho, normalmente esta ave vive mais no deserto, e faz o seu ninho precisamente no chão. Não faz nas árvores, nem dentro das casas. Faz no chão, procura as zonas baixas, é ali onde ele vai pôr os seus ovos e faz o seu ninho. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam compara o ninho do pássaro, ou a mesquita, com o ninho de Qatwat. Porque nestas duas construções há um denominador comum, é a humildade. É a humildade.
O ninho dele é uma coisa tão simples. E a mesquita também deve ser uma coisa tão simples. É por essa razão que, em outras passagens, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam considera como um dos sinais do Qiyamah a concorrência na edificação. E hoje, mashallah, temos grandes mesquitas, mesquitas bonitas, de mármore, tijoleiras, coisas bonitas. O centro ali já não te dá vontade de sair. És capaz de fazer o solat e fazer todos os sunnats que conheces e ainda perguntar, há mais sunnats para ver se posso ficar mais tempo. Mas em contrapartida, dentro destas mesquitas, há uma escuridão espiritual. Encontra nas paredes. As paredes foram adornadas com escritas de versículos, escritas bonitas. E há concorrência agora, nos últimos tempos, há concorrência nisto. Quem faz a mesquita mais bonita? E às vezes perguntamos-nos, mas é isto que agrada a Allah? Não estou a dizer que não podemos adornar a casa de Allah, não podemos embelezar a mesquita como casa de Allah. Sim, sim, mas isso é prioridade? Certa vez um homem veio no tempo de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, e sabem perfeitamente que naquela altura o tecido mais caro era seda. E ele propôs a Umar, que é Amir al-Mu'minin, será que não podias cobrir o Kaaba com seda? Que é o tecido mais caro. Não podias cobrir o Kaaba com seda? Estimados irmãos, a resposta que Umar ibn al-Khattab surpreendeu aquela pessoa e devia nos surpreender, principalmente as pessoas que acham que o melhor ibada é embelezar as paredes. Umar ibn al-Khattab disse-lhe, Butunul muslimina aula. As barrigas esfomeadas dos muçulmanos são mais dignas de serem preenchidas do que cobrir o Kaaba com seda. Estamos a falar da casa de Allah, o Kaaba. Ninguém pode dizer que há uma mesquita melhor que o Kaaba. Ninguém. Mas mesmo assim, Umar priorizou o estômago vazio do necessitado. E hoje temos mesquitas que refletem tamanha riqueza no meio de uma pobreza. Quer dizer, não seria mais digno pôr as crianças que não conseguem ir à escola porque os pais não têm condições, pôr elas a estudarem, criar condições para melhorar as condições de vida das pessoas mais carenciadas dentro das nossas comunidades, do que gastarmos e importarmos portas que vêm não sei da Austrália, mármore que vem não sei de onde, só para se dizer que, olha, fulano construiu uma mesquita. Então não há humildade. E nós pensamos que dessa forma agradamos mais a Allah do que de outra forma. Então, neste hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, Man bana lillahi masjidan, aquele que construir para Allah, quer dizer, construir para Allah é você construir para agradar a Allah, não é para demonstração, não é para mostrar às pessoas. Chegaste numa zona e viste que realmente aqui as pessoas precisam de um masjid. Porque tem que andar longas distâncias para encontrar a mesquita mais próxima. Então vou facilitar a vida das pessoas, vou construir aqui uma mesquita para as pessoas poderem vir fazer salat. Quem fizer isso, então o Nabi alaihi salatu wassalam diz que Allah construirá uma casa para ele no Jannat. Não vai ser naturalmente uma casa como as casas que conhecemos no Dunia. Porque esta casa, primeiro, está sendo construída no Jannat. Jannat não é como o Dunia. E quem está a construir
é o próprio Allah. Como material do Jannat. Não se pode comparar uma casa do Jannat com uma casa daqui do Dunya. Voltamos já para o Hadith. Estimados irmãos, o Nabi alayhi salatu wassalam diz: Man bana lillahi masjidan kamafhasi qatatin. Quem construir para Allah uma mesquita, mesmo que seja no tamanho, para mesmo aqueles que não têm dinheiro, encontrar uma forma de participar e comparticipar na construção de uma mesquita, porque também terá uma casa no Jannat. Como? Isto. Então, a pintura da mesquita é comigo. O outro diz que, olha, eu não tenho como comprar areia nem pedra, mas posso trazer o material, posso comprar blocos. Quer dizer, cada um participa com aquilo que pode. Não precisa que seja uma pessoa. Então, há pessoas que às vezes não têm nada disso. Diz que, olha, eu não tenho nada, mas vou participar como? Vou manter a mesquita limpa. A limpeza é comigo. Outro vem e diz: olha, a mesquita precisa de água. A água deixem comigo. Estão a ver a maneira como está a se distribuir o trabalho? Fica fácil. Cada um daqueles que participarem na construção de uma mesquita, na manutenção de uma mesquita, na limpeza de uma mesquita, tem a mesma recompensa. Banallahu lahu baitan fil jannah. Então, se aquele que comparticipa na edificação de uma mesquita, na manutenção de uma mesquita, tem esta recompensa, aquele que faz exatamente o oposto, o que é que vai ganhar? Porque há pessoas que durante a semana estão lá fora, não têm tempo para fazer limpeza das suas unhas, não sei o que, espera chegar Jumu'a, como hoje. Então vem aqui na mesquita, começa a fazer manicure e pedicure aqui mesmo. Tá, deixa. Este o que é que vai receber? Que está a sujar a casa de Allah. Não viu outro lugar, não viu outro momento para fazer limpeza das suas unhas, senão dentro do masjid, na sexta-feira. Outro ainda faz pior. Em vez de contribuir, ele vem ajudar de outra maneira. Espera quando as pessoas entram para fazer salat, ele fica ali atrás para roubar sapatos. Este também está a contribuir, mas na destruição. Então, o que vão lhe pagar é exatamente o equivalente dessa destruição, dessa ação maliciosa. Esta é a razão porque é que antigamente os mais velhos nos ensinavam, nós éramos mais novos, nos ensinavam que respeitar a casa de Allah, manter limpa a casa de Allah, fazia parte do ibada. Sabem, irmãos, nós às vezes até tínhamos medo de deixarmos qualquer sujidade, mesmo aquilo que não nos pertencia. Mas a sujidade até apanhávamos, punhamos no nosso bolso para irmos deitar lá fora. Hoje as pessoas vêm para o masjid, outros estão a fazer salat, outros estão a fazer barulho, para incomodar aqueles que estão a fazer salat. Então, isto é uma recompensa que nós perdemos. Então, não precisa que você seja o único a construir a mesquita, mas é preciso distribuir isto para os seus irmãos. Olha, nós vamos construir aqui uma mesquita. Aquele que puder, mesmo com participar, nem que seja com uma pedra, traga, porque é um ato de ibada. Antigamente era assim. Quer dizer, não há pessoas que Allah criou que têm a missão só de construir e os outros nada. Cada um pode participar com aquilo que pode. Se não puder, pelo menos faça dua que Allah dê baraka àquela obra. Mas, infelizmente, estamos a colocar isto. A situação das nossas mesquitas hoje, nos dias atuais, é bastante lamentável. É bastante lamentável. Muitas destas nossas mesquitas não tem condições para o seu funcionamento. Ou a mesquita não tem condições para ter água, ou a mesquita não tem condições, mesmo há mesquitas que nem tapetes têm. Então, precisam de nós.
Há pessoas que dentro do seu orçamento mensal que faz para a sua casa, contempla o masjid. Isto aqui vai para o masjid. A regra é essa. Então, estimados irmãos, voltando já para este hadith, Man bana lillahi masjidan kamafhas qatatin aw asghara bana Allahu lahu baitan fil janna. Aquele que construir para Allah uma mesquita, mesmo que seja do tamanho de um ninho, ninho de um pássaro, ou menor do que esse tamanho, como recompensa, Allah construirá para essa pessoa uma casa no Jannat, dependendo da sua intenção. Não é fazer a mesquita para demonstração, não é fazer a mesquita para revelar que você tem mais do que os outros, ou que a nossa mesquita na nossa zona é a melhor mesquita. Não. Construir uma mesquita porque há necessidade e as pessoas têm necessidade para fazer o salat, isso sim. O outro ponto neste hadith, estimados irmãos, é como é que nós devemos compreender este hadith? Como é que devemos compreender? Porque muita gente percebeu do hadith apenas a construção da mesquita. Dali não fizeram mais nada. Não fizeram mais nada. É só construção de mesquitas só. As pessoas precisam, não precisam. Ele só quer construir a mesquita. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wasallam proferiu este hadith. E os sahabas ouviram. E vocês sabem perfeitamente que no cumprimento das ordens do Nabi sallallahu alaihi wasallam e dos ensinamentos do Islã, os sahabas não têm comparação conosco. Não têm. Eles amavam mais o Nabi do que nós. Cumpriam mais do que nós. Não há nada que eles deixavam. Nós, às vezes, até temos preguiças, isso, daquilo, mas eles não deixavam nada. Cumpriam tudo. E o Nabi, alayhi salatu wassalam, proferiu este hadith. A pergunta que eu vos faço, estimados irmãos, quantas mesquitas o Nabi construiu? Quantas mesquitas os sahabas construíram? Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali e mais outros. Se eles tivessem compreendido deste hadith o que nós hoje compreendemos, haveria espaço em Medina para construir casa além de mesquitas? Mas até hoje vais a Medina, quantas mesquitas encontras? Ou eles não queriam que Allah construísse casas para eles no Jannat? O que é que eles perceberam deste hadith? Este é o segundo ponto do nosso bayan. Enquanto nós olhamos para a mesquita apenas as paredes, eles tinham uma visão diferente do masjid. Porque o masjid, este termo masjid, em termos gerais, não se refere apenas à mesquita, é todo local onde reúne condições para nós fazermos sijda para Allah, chama-se masjid. Mais tarde, já um local construído como uma mesquita chamou-se de masjid, porque aqui também fazemos sijda. E qual era o papel da mesquita no tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam? A mesquita no tempo do Nabi alaihi salatu wassalam não era apenas, ou não servia apenas como um local de ibada, mas também era um local de aprendizagem. É ali onde o Nabi alaihi salatu wassalam recebia as diferentes delegações. É ali onde os muçulmanos aprendiam sobre o seu dini. A mesquita era um local de ibada, era uma escola, era uma madraça. É dentro da mesquita onde os muçulmanos se encontravam e discutiam sobre os diferentes assuntos do seu interesse.
Este era o papel da mesquita. E Allah subhanahu wa ta'ala ordenou ao seu Nabi alayhi salatu wassalam para incentivar os muçulmanos a construir as mesquitas. Para quê? Porque a mesquita é o local de encontro. 5 vezes por dia os muçulmanos encontram-se na mesquita. E depois vão se encontrar em escala maior uma vez por semana, na sexta-feira. E aí por diante, encontravam-se. Hoje nós temos muitas mesquitas, mas somos tão divididos, ninguém sabe do outro. Mas entretanto fazemos salat na mesma mesquita. Então não estamos a cumprir com o papel do masjid. Masjid para nós reduziu-se apenas ao momento do salat. A pessoa fez salat, acabou, aquele que lá vai. Os grandes assuntos que nos preocupam e que devem ser discutidos pelo menos na sexta-feira, e essa é a razão da instituição do khutbah do Jumu'ah, que é para falar dos assuntos sobre o din, que dizem respeito a todos os muçulmanos. Era aí. Uma senhora dizia que ela aprendeu, memorizou 70 surats diretamente da boca do Nabi sallallahu alaihi wasallam, surats que ele recitava no mimbar durante o khutbah. Essa é outra dimensão de khutbah que nós talvez ainda não conhecemos. Que era possível o Nabi subir, recitar o Coran e descer, porque o Coran é uma mensagem. É uma mensagem. E nós agora, o que é que fazemos? Capaz de chegar o imam, subir, chega aqui, grita tanto em árabe. Alguém entende árabe aí? Não. Estamos ali a ouvir. Em condição normal, até por fim, aquele momento ali nos embala, dormimos. Nada. Disse, o khutbah estava bom, deu-me um bom sono. Por quê? Porque não estamos a entender. Às vezes, a mensagem que nós trazemos para a mesquita nada tem a ver com aquilo que são os problemas reais da comunidade. E aí, o khutbah perde o seu valor, torna-se um hábito, uma tradição. Mas o khutbah é precisamente para ensinar as pessoas, recordar as pessoas. Afinal, há este problema, temos que discutir sobre isto. Quando os sahabas vinham, que olha, algum irmão não está a vir para o masjid, já sabia que alguma coisa aconteceu com ele. Será que está doente? Vamos visitar. Tem alguma preocupação? Vamos ajudar. E hoje a mesquita já perdeu esse papel. Porque para nós, muçulmanos, a mesquita só serve somente para o salat e saímos. Então, com base neste hadith, porque as dinâmicas são outras, todas aquelas atividades que visam melhorar a condição de vida dos mais carenciados, olhar para o bem comum da própria comunidade, terá a mesma recompensa. Então, o hadith usa a mesquita por causa do papel da mesquita. Só. Este hadith não é nenhum convite para nós andarmos a construir mesquitas que resultam de cisões e conflitos. Porque eu não me entendo com o jamaat desta mesquita, vou abrir minha mesquita ali, também criar o meu jamaat. E depois vou aconselhar você, não faz solat ali. Solat dali é bátula. Mas é bátula por quê? É bátula por quê? Ah, porque eu não gosto daquele imam. Mas esse tipo de coisas são coisas que realmente o Islam veio combater, estimados irmãos. A mesquita é casa de Allah. E como tal, é preciso impor lá a ordem de Allah. A ordem de Allah. Nós sabemos que há algumas mesquitas em que até o próprio imam tem medo de falar aquilo que ele sabe que é verdade. Senão vão lhe cortar o salário. Isto não é normal. Então, quem deve estar à frente da mesquita? Quem conhece as regras de uma mesquita, para gerir uma mesquita.
Este é um assunto que deve ser explanado muito. Deve ser explanado. Então, preocupar-se com os outros, tomar para si a preocupação das pessoas, ajudar os outros, faz parte do dini, aliás, é o melhor ibada. É o melhor ibada. O muçulmano não é individual. Olha sempre para os outros. Vejam o hadith que diz: Man bana lillahi masjidan. Você não vai construir uma mesquita para fazer salat sozinho. Então, a mesquita é algo social. É uma instituição social. Este bem propaga-se. Então, é isso que nós temos que ver, olharmos para a dimensão do nosso dini, que o melhor ibada é aquele ibada cujo benefício é abrangente. Vai para muita gente. Talvez seja por essa razão que o Islã estatuiu também aquilo que no fiqh chama-se de sadaqatun jariya, que serve à pessoa depois da morte. Mesmo a construção da mesquita pode ser um sadaqatun jariya. Sadaqatun jariya é aquele sadaqa corrente, que tem continuidade. Mesmo com a morte da pessoa, o seu sadaqa está a funcionar, está a beneficiar as pessoas. E lá você está a acumular recompensas por causa desse sadaqatun jariya que você deixou. O Islã ensina-nos isso, a sermos solidários, a sermos fraternos, a ver esta tolerância entre os muçulmanos. Boas formas de falar, ajuda mútua, foi assim que o Islã no passado desenvolveu e hoje também deve desenvolver da mesma forma. Então, nós gastamos mais para erguer paredes no meio de tanta pobreza. Não sei de que forma nós vamos agradar a Allah se continuarmos a pensar assim. O que Allah quer não são paredes de mármore, não, mas é a construção do crente com valores nobres do Islã. É aí onde nós precisamos investir. E não precisas ter muito para poderes fazer isso. Com o pouco que tens, Allah vai abençoar. Allah dá baraka. Afinal de contas, a única diferença que existe é mesmo aqui no baraka. Antigamente os nossos pais não tinham o que hoje nós temos. As nossas mães, mesmo no mês de Ramadã, que é no suhoor, por exemplo, tinham que acordar, acender fogo para aquecer a comida ou preparar a comida naquela hora. Levava tempo. Hoje as pessoas têm micro-ondas, têm ar-condicionado, têm isso, facilidades. Mas, entretanto, naquela altura, porque Allah tinha dado barca a eles, o pouco que tinham conseguia ser muito. E hoje o muito que temos não chega simplesmente porque não tem este elemento essencial, que é o baraka de Allah. Quando Allah dá-te baraka, mesmo com pouco você consegue fazer muita coisa. Então, estimados irmãos, eu trazia este hadith aqui precisamente para, primeiro, percebermos que a construção da mesquita não precisa que seja só uma única pessoa a fazer. Qualquer um pode participar e ganhar a mesma recompensa de Allah construir-lhe uma casa no Jannat. Dois, que o hadith não se refere apenas à mesquita. A mesquita aqui é um exemplo, mas aqui o hadith fala mais daquelas intervenções sociais cujo benefício é abrangente e vai para muita gente, na área da educação, na área da saúde, na área da alimentação, em todas as áreas. Aquilo que você pode fazer para aliviar a preocupação do seu irmão, essa é o melhor ibada nesse momento. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أقول ما تسمعون والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته